O céu está sombrio e escuro, cinzento e escuro. O que foi a vida em todos esses anos? Sacrifício e devotamento. É como ver numa tarde assim de chuva, pesada de tristezas. Mas não sei lamentar. Se fosse preciso recomeçar, novamente faria minha vida a mesma que foi, de sacrifício e devotamento. Devo ser feliz porque cada filho seguiu o caminho escolhido. No meu último aniversário, recebi um pacote de minha irmã vindo de Itapetininga. Abri com curiosidade. Havia uma caixa de figos cristalizados, uma lata de goiabada em caldo e um tijolo de pessegada. Apenas. Grossas gotas de chuva caem do céu sobre a terra, sobre as árvores e sobre os telhados cor de cinza. Solidão. Éramos seis. É quase impossível hoje um adulto em nosso país não se lembrar deste título ou ter ouvido ao menos uma menção sobre ele ao longo de sua vida, não é mesmo? A autora, Maria José Dupré, provavelmente não imaginou que seu livro sobre as memórias de uma mãe que vê sua família se desfazendo ao longo dos anos se tornaria mais um clássico da literatura brasileira. Maria José nasceu na fazenda Bela Vista, em Botucatu. A data exata de seu nascimento diverge em seus registros biográficos. Alguns afirmam que foi em 1º de maio de 1898 e outros em 1º de maio de 1905. Filha de Antônio Lopes de Oliveira Monteiro e de Rosa de Barros Fleury Cardoso, foi alfabetizada pela mãe e pelo seu irmão mais velho. E ainda morando na cidade de Botucatu, aprendeu música e pintura. Ainda adolescente, ela se muda para a cidade de São Paulo, onde cursou a renomada Escola Normal Caetano de Campos, formando-se professora. Não muito tempo depois, se casa com o engenheiro Leandro Dupré, e é quando então inicia sua vida na literatura. O hábito da literatura vinha desde a infância, quando já tinha travado contato com livros clássicos da literatura mundial. Em 1939, com o pseudônimo de Mary Joseph, publicou o conto Meninas Tristes, no suplemento literário do Estado de São Paulo. Um ano depois, ela muda seu pseudônimo para Senhora Leandro Dupré, a pedido do editor Arthur Neves, pois, de acordo com ele, ao contrário de Mary Joseph, aumentaria suas chances de ter um romance de sucesso. E foi assim que, em 1941, ela publica O Romance de Teresa Bernard, que fala sobre Teresa Bernard, uma mulher rica e culta, que se apaixona por um homem casado, o médico Arthur, cuja esposa está à beira da morte. A obra foi sucesso de imediato, a tal ponto da edição se esgotar rapidamente, resultando numa nova tiragem lançada em 1943. Dois anos depois da publicação de Teresa Bernard, chega às livrarias o maior sucesso de Maria José Dupré. O livro Éramos Seis. O romance conta a história de Dona Lola, que já velha e cansada, faz uma visita à rua em que morou juntamente com o marido e os filhos. Ao ver a casa da família, começa a rememorar o tempo que viveram lá, enfrentando os problemas do dia a dia e sobrevivendo em meio às dificuldades financeiras. Apesar de que no início Éramos Seis foi voltado para o público adulto, a partir de 1973 foi inserido na coleção Vagalume da editora Ática, quando então passou a ser lido por muitos jovens estudantes. Foram milhões de cópias vendidas, além da tradução para o espanhol e francês. O livro ganhou também o prêmio Raul Pompeia da Academia Brasileira de Letras. Ainda ontem passei por lá. A manhã estava muito clara, radiosa, dessas alegres manhãs de verão quentes de sol e de vida. Havia no ar uma luminosidade surpreendente, o zumbido dos insetos, o canto dos pássaros e o riso das crianças enchiam o espaço. Por toda a parte reinava a luz, a alegria, o desejo de viver, de ser feliz, de ser bom. As árvores pareciam paradas, quase imóveis. Mas observando bem, podia-se perceber um sussurro de brisa entre as folhas, como a contarem segredinhos umas às outras, na transparência luminosa da manhã. Passando pela Praça Buenos Aires, vi um grupo de crianças brincando e correndo. Seus gritos repercutiam em meus ouvidos como ecos de coisas mortas,
remanescentes de um passado há muito tempo desaparecido. Lembrei-me então do meu sonho. Durante a noite inteira eu havia sonhado que ainda morávamos lá, e meus filhos eram pequenos. No sonho, ouvi chamarem várias vezes: "Mamãe, mamãe!" Em 1943, Dupré publica o seu primeiro livro infantil, Aventuras de Vera, Lúcia, Pinga e Pipoca, que também foi premiado pela Academia Brasileira de Letras. Mas foi com a série que conta as aventuras do Cachorrinho Samba que realmente ela fez sucesso entre o público infantil. O Cachorrinho Samba surge pela primeira vez no livro A Mina de Ouro, de 1946, mas ele seria o personagem principal também das seguintes obras da escritora: O Cachorrinho Samba, de 1949, O Cachorrinho Samba na Floresta, de 1952, O Cachorrinho Samba na Bahia, de 1957, O Cachorrinho Samba na Rússia, de 1964, O Cachorrinho Samba entre os Índios, de 1965, e O Cachorrinho Samba na Fazenda, de 1967. Além de Eram Seis, seu sucesso maior, a escritora publicou também Luz e Sombra, Gina, que tal qual Éramos Seis virou novela na TV Globo, Os Rodrigues, Dona Lola, que era uma continuação de Éramos Seis, A Casa de Ódio, Vila Soledade, Angélica, Menina Isabel e Os Caminhos. Infelizmente, alguns desses livros, após a tiragem esgotada, não tiveram edições posteriores e só podem ser encontrados em sebos. Além de escritora, Maria José Dupré foi membro diretivo da Sociedade Paulista de Escritores, vice-presidente da Creche Baronesa de Limeira e da entidade beneficente Gota de Leite. E apesar dela nunca ter se assumido como feminista convicta, é do conhecimento que estes trabalhos que ela desempenhou dirigiam nos estados brasileiros dos anos 30 a 40 a luta pelas conquistas femininas. No dia 15 de maio de 1984, Dupré faleceu vitimada por um derrame cerebral na cidade do Guarujá. Ela tinha 86 anos. De certa maneira, podemos afirmar que ela se tornou imortal como a criadora da personagem Dona Lola de Éramos Seis, na medida que esta se tornou um ícone para todas as mães de qualquer época.